Devido à quarentena da pandemia da Covid-19, o Banco de Sangues aqui do município de Rolim de Moura está solicitando que venha fazer as suas doações. Ainda existe uma necessidade grande, em especial na tipagem sanguínea negativa. É que mais a gente precisa, porque ela serve tanto para doar para para alguém com sangue positivo ou negativo. Então a gente pede sempre uma quantidade maior de doadores negativos, até porque eles são poucos na população geral. Basta ligar e agendar o horário da doação e se preparar com a alimentação e hidratação correta. Até para não dar tumulto na recepção, né, por conta da aglomeração e tudo. Então a gente trabalha com agendamentos. Mas o nosso movimento não está muito grande, então não está dando essa aglomeração. Então a gente pede a todos que venham fazer sua doação ainda esse mês. A gente sempre pede que no dia anterior as pessoas tomem bastante líquido, né, se hidratem bem, façam uma refeição mais saudável, sem muita gordura, sem muitos açúcares, e venham no dia seguinte fazer a doação já alimentado. Então tem que tomar um café da manhã, não pode comer frituras, não pode ter fumado e nem ingerido bebida alcoólica nas últimas 12 horas. O agendamento pode ser feito pelo telefone 3442-1328, né, no período da manhã, de 7 às 12 horas.